Muito bem, são 8:09 em Campos, de volta com o Folha no Ar, ao vivo aqui pela Folha FM 98,3, no Face, no YouTube, na Twitch TV também. Tivemos problema hoje no Instagram, pedimos desculpas por isso, mas daqui a pouco vai estar normalizado. Esse programa daqui a pouco estará em podcast e logo mais tem reprise também na Plena TV. São 8:09, estamos de volta com o oferecimento de Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar. Hoje conversando com a irmã Luzia Alves de Carvalho, que é diretora acadêmica do Censa, e também a Juliana Falcão, que é, além de assessora, é também a coordenadora do curso de pedagogia do ISE Censa. Então, como a gente falou no bloco anterior, é impossível se falar, sei lá, com pouco tempo, com meia hora aí, da grande festa de Maria, que é um espetacular e tradicional evento aberto aí à população, que acontecerá na próxima sexta-feira. Está em sua 99ª edição, né? Porque são 99 anos do Censa, né? Então, 99 anos da festa de Maria esse ano. É um número bonito também. Agora, legal. E aí, a gente volta para falar ainda sobre a festa. Eu chamo o Rodrigo para fazer a gentileza de abrir esse bloco aí. Por favor, Rodrigo. A festa amanhã, porque o Cláudio falou na próxima sexta-feira, pode ser que as pessoas se confundam. Eu agarrei aqui na próxima sexta, porque está na chamadinha assim, nesta sexta. E confesso a vocês, assim, que o tempo, cada vez, ele passa mais muito rápido. Essa semana voou. Sei lá, se é para cada um, de repente tem a semana mas a que a festa é amanhã, gente. Mas essa semana parece que para todo mundo que está perto aqui da gente, meus filhos ontem falaram, pai, amanhã já é quinta. Eu falei, já acabou. Então a festa. Aí, como diz essa garotada, arrasta pra cima, Rodrigo. Arrasta pra cima. Amanhã, então, sexta-feira, às 8 horas da noite, né? Vai estar acontecendo então a festa. Como a irmã Luzia colocou aqui, é importante aquelas pessoas que foram, muitos foram convidados, mas aquelas pessoas que querem participar também podem entrar em contato lá, né? Daqui a pouco a gente diz até de que forma pra tentar conseguir o seu convite, porque apesar de ser no ginásio, que é um espaço muito bacana, inclusive o ginásio do Censa é aí um. Acho que hoje é um dos melhores, é o melhor que tem em Campos para prática esportiva, mas tem um espaço muito grande lá, né? Mas tem um limite de pessoas, e pelo que eu fiquei sabendo, quase sempre está lotado na festa de Maria. Então é importante as pessoas garantirem aí o seu convite, né? Chegar cedo para buscar vaga, lugar para estacionar também, né? A gente sabe que tem toda uma preocupação do Censa ali de colocar seguranças também na rua, auxiliando aí, né? Isso acontece rotineiramente, mas na festa de Maria também vai ter isso, né, pensado lá. Então, a festa é uma tradição, né? A gente está aqui com a Juliana, que já faz parte também, participa lá há uns 30, pelo menos 30 anos, né, Juliana? Da festa. Gente, eles estão, né, frisando isso. Eles querem saber a minha idade. Hoje, Juliana. Eles estão me colocando. Juliana. Novinha. Juliana. Juliana, que é bailarina, né? E o espetáculo tem também, né, toda essa parte de balé, de coreografia. Dessa vez a Maria bailarina vai ser a Chayane, que é professora lá da Escola de Dança do Censa, não é isso? Isso. Ela vai estar representando então a Maria nessa fase, mas a irmã Luzia estava me falando aqui que como eu não conheço, nunca acompanhei, né, o espetáculo, que são pelo menos 15 Marias que vão se revezando no palco até chegar ao grande momento, que é o momento da coroação, não é isso? Algumas Marias estão nas cenas. E no final tem uma grande louvação como expressão assim, de todos que estão ali. São Marias que geralmente algumas apareceram nos textos e outras não. Então nós temos Maria acompanhando a vida de Jesus, Maria da Anunciação, Maria da apresentação de Jesus no templo, Maria da Visitação a Isabel, Maria da Paz, Nossa Senhora da Paz, Nossa Senhora do Universo. Nossa Senhora, a gente criou também, nós criamos alguns títulos, Maria do Lar, Maria da Família, Maria, deixa-me ver esse outro tema, mas são variados, são 15 ao todo, que vão se revezando, essas vão entrar no final, compõem o quadro final, que é o gran finale, né? Uhum. E
termina com a coroação, depois entram as bandeiras, há uma, toda uma movimentação. Então, a festa, ela inclui canto, o grande coral do Auxiliadora, todos os alunos cantam com grande entusiasmo, há o balé, há alunos da escola de dança também, não apenas Jaiane, mas também uma dança representando a alegria da restauração ou da nova aliança com a vinda de Jesus. E, no final, nós temos também iluminação, tem grandes surpresas, a gente não pode falar, não podemos falar tudo. Só e os alunos né? esperam. Qual é a novidade desse ano? O que, é que vai ter de novo? É, porque, sempre surpreende. Porque tem efeitos especiais, tem né, além de toda a expressão litúrgica que tem da festa, né, tem toda essa questão da emoção, das sensações, desse resgate, às vezes, né, para quem está acompanhando, às vezes, de identificar no palco algo que já aconteceu, mas com uma nova roupagem, né? Isso. E tem a questão do figurino, que a senhora falou que quando viaja você já vai pensando, né? O figurino é todo pensado por vocês também. Esse figurino, irmã Luzia, vocês... Tá, gente, eu trago sempre de Jerusalém, há figurinos autênticos, há figurinos também... Assim, que eu já peguei da Espanha, peguei dos Estados Unidos, peguei de vários lugares. Assim, são 30 anos de grande festa. Uhum. Então, a gente tem um acervo muito grande de figurino. Imagino, né? Irmã Luzia tem lá um camarim, ela guarda com muito mais cuidado. Mais de 2 mil peças. Com muitas peças. E aí, todo ano, a gente renova, faz algum item especial que precisa. Acompanha um com o outro. E há também uma colaboração. Quem fez uma roupa, em geral, deixa para a escola. Ah, porque vai renovando, isso. Outros alunos vão usando e assim vai se compondo o camarim. Camarim. Então, por exemplo, provavelmente deve ter alguma roupa que você já usou lá. Com certeza. Tem muitas roupas lá que eu usei, que foram feitas. Que legal. Gente, como a gente falou, só na encenação são 220 atores, 220 pessoas participando. Mas tem toda a equipe técnica por trás, né? Que aí a gente está falando de mais de 15 pessoas envolvidas, mas também vocês acabam contratando serviço também, né? Esse serviço, ou vocês têm a própria iluminação, sonorização? Essa parte de iluminação, do palco, efeitos especiais, são todos contratados. Então, aí, fora isso, então, as pessoas que ainda estão por montagem trás, do né? palco, toda aquela estrutura de luz, efeito especial, tudo isso, é contratado. Por isso que nós falamos que mais de 15 pessoas compõem essa equipe de organização. Sim, né? Mas fora, acho que até essa parte técnica deve envolver até muito mais gente, né? E atores desde a montagem. Convidados são uns 5. Uhum. E também ex-alunos se oferecem, que já participaram, se oferecem, que não está mais na escola, tem filhos pequenos na escola, se oferecem, como é o caso de Laila ou de Juliana Queiroga e professoras da escola infantil que adoram participar, do Fundamental 1. De todos os segmentos tem professor participando. A gente recebeu aqui o Fábio. E o professor do CENS e do ISE. Professor do ISE também. E Bete Landim faz o quê? Fica à toa só assistindo? Esse ano ela isso é porque eu sou amigo, fã, adoro. Bete Landim junto com irmã Luz e irmã Rosa se é o coração se eu não da fosse, festa. Hoje ela é mimada. Bete ela faz toda a parte estrutural, né? Bete é que está ali com a gente, sim, que faz olhando, a contratação dos serviços. Serviços, né? Acompanha isso de perto. Isso, ela acompanha tudo muito de perto. Esse ano ela não quer ser ator. Atriz. Ela faz parte, ela trabalha junto com a Natércia na hora da concepção do programa, da arte de tudo isso. Ela está junto da irmã Luzia, ela que senta com a irmã Luzia e ouve os efeitos, o que, que vai ter. E aí ela começa a ver com o Fábio, ver com Douglas, que é da iluminação. E ela sai, né? Chama a Beatriz para participar da parte da dança. Beth faz esse elo entre a gente. Então, e como a gente falou, né? E aí tem que conciliar também o horário dos alunos com os ensaios, né? Porque envolve todo mundo. Vocês falam, desde os pequenininhos até... Tem um grande ensaio geral? Hoje? Ontem houve ensaio geral, hoje haverá o final. Hoje é um ensaio com luz, luz, câmera, ação. Ah, tudo. 2, 3 valendo. Ah, que bacana. E aí a gente vai receber aqui o Fábio Neto, né? Que o Fábio Neto e o Pedro Fagundes, na verdade, eles se compõem junto à direção artística, né? Só para vocês entenderem, eles iniciaram a participação na grande festa lá de Nossa Senhora Auxiliadora em 2002, como atores convidados. Pelo então diretor Félix Carneiro. Isso. Né? E no ano seguinte eles assumiram, então, lá
vamos dizer assim, assistência, né, de direção artística, né, mas e depois, infelizmente, em 2008 veio aí o falecimento do diretor, né, do Félix Carneiro. Então eles assumiram a direção artística do evento, e aí, né, hoje, desde eles estão completando já 21 anos de festa de Maria, sendo 15 deles no já novo estilo, no novo, né? Estilo, no, né? Novo estilo. E nós fazemos um ensaio em geral contraturno, então num horário que não prejudique ninguém. Esse ano nós colocamos os ensaios logo depois das aulas, de 13 às 14, 14 e 15 mais ou menos, porque depois eles têm aulas de inglês, disso, daquilo, uhum. Então não prejudicamos o andamento da escola. Não, sim, isso é... Ou então à noite, agora os últimos estão sendo à noite, a partir das 18. E aí quem quiser, por exemplo, né, eu estou ouvindo a querer lá prestigiar o espetáculo, conhecer, que eu não conheço, como é que é essa questão do convite, né? A Juliana falou também que as pessoas vão poder acompanhar pelas redes sociais, pelo Instagram, Do Senza, né? Isso, mas aquelas pessoas que quiserem ainda a possibilidade de assistir? Sim, podem procurar na portaria ou então algum familiar. De alguém né, que estuda lá, pode ser... Pode. E aí no o canal do Instagram do Senza é arroba Senza Oficial, não tem dúvida, colocou Senza lá na pesquisa, já vai encontrar. E vai ser uma live ou vai ser só momentos que vão ser mostrados? Tem momentos de live e tem momentos que vão ser de flash. Já está tudo pronto lá para transmissão. Que bacana. Às vezes a gente, como o tempo é muito grande, né, da festa, a duração da festa é bastante, a gente não consegue fazer a live do tempo todo. Então, em alguns momentos, a gente tem que interromper e retornar para o Instagram permitir, né, que a gente faça... Não, mas a gente consegue. E não, mas não é só pela transmissão. É porque sai de um lugar, vai para outro. Sim. A mobilidade dos equipamentos. Vai para perto dos alunos, filma um pouco os alunos, os atores, as cenas. São várias coisas acontecendo. A plataforma do Instagram, ele costuma também cortar... com um time, né? Mas você autoriza isso. Lá e... Não, mas eu estou falando nem só por isso, né? Porque... De movimentação. A gente quer filmar os alunos, a participação do grande coral dos alunos, aí tem o palco, né? Tem coisas acontecendo em vários lugares, então a gente precisa... Sempre a gente tem algum elemento, alguma surpresa. Isso que eu ia perguntar, né? Você não pode falar da surpresa, não pode falar. Dar o spoiler. E os alunos esperam por essa... Mas eu queria que vocês falassem desse momento da coroação, né? Porque envolve o terceiro ano que vocês já falaram de toda essa... De toda essa questão de apego que é criado, né? Porque é um momento de transição para eles. E como vocês falaram, são alunos, às vezes, que estão lá desde o início, né? Desde a educação infantil. E aí, para eles também é um momento de emoção, né? Como se fosse a formatura deles, né? Também, tipo, né? Sim. Então, para a coroação, eles são acompanhados pelos anjos. Tem a Nossa Senhora na frente, o andor. Há uma porfia, de um desejo. E esse ano tem surpresa na hora da entrada do andor. Também não vou falar. Não é? Não vou falar. Mas há uma procura muito grande da parte deles. É com entusiasmo. É pesado, é pesado. Você não vai... Eu aguento. Porque a motivação é o interesse. Depois eles sobem e... A espera amanhã, a gente faz, não é sorteio, a gente escolhe a partir dos mais antigos, gente que veio desde a pré-escola, desde o maternal. Uhum. Então, alunos que estão ali há 15, quase 15, né? A vida toda anos. Estão ali. E eles dão nome e nós escolhemos ontem um grupo, eram mais ou menos uns 24 mais antigos, e eles... estão participando. E todos vão com grande entusiasmo. É uma exultação. É ansiedade para amanhã. Muito choro, muita alegria. Choro misturado com alegria, uma grande emoção. E o momento da coroação é feito por eles? Pelos alunos do terceiro ano. Isso, mas aí tem uma pessoa específica que faz o coração. Então, amanhã de manhã. É anunciado, né, quem vai coroar. Então, tem os alunos que coroam Nossa Senhora, o aluno que coroa o menino Jesus. E coloca o cetro. Eles não sabem ainda quem é? Não sabem. Não sabem. E tem os alunos que levam mais as coroas. Mais ou menos, eles estão deduzindo, né? Depois da novena de ontem, agora eles estão deduzindo. Aí ficaram aqueles que foram escolhidos para hoje.
Mas eles já sabem mais ou menos, porque são os mais antigos, não saíram ontem, então vão. A tradição é essa, são os alunos mais antigos que participam da escola. Integrados, né? Que vivem então, o espírito, viveram... que se entusiasmam. Então eles mais ou menos já. Que deram um nome. Que deram um nome, que querem participar. E aí, e também tem a vamos dizer assim, a Nossa Senhora Auxiliadora, que é geralmente representada também por alguém. Juliana. Esse ano será por Juliana Landim. Foi o ano passado já também. Já foi ano passado. Esse momento que a irmã Luzia falou. Que é ex-aluna, no caso. Ex-aluna. E aí mostra essa integração também. E as Nossas Senhoras também são pessoas maiores. Há apenas duas alunas que são Nossa Senhora. As outras são professoras do Sensa, do Isicensa. Mães. Ex-alunas, mães. Ah, que legal. Uma curiosidade. A diocese participa de alguma forma, a diocese de Campos? Dom Roberto Ferreira Paz? Aprova. Aprova. Ah, que bom. Ah, que legal. Não, participa como convida, porque a festa... Porque nós somos igreja. É nós isso. Nós somos igreja. Nós somos unidos. Então, ele é... Falei Dom Roberto, tem que falar Dom Fernando também, que é outro... Dom Fernando também é admirador. Ah, que legal. E são naturalmente convidados sempre, né? Com certeza. Pra... E assim, eu estava falando, acho que a festa ela já ganhou uma proporção, né? Que a gente está vendo agora... sendo discutido toda essa questão do circuito religioso, né? Eu acho que ontem mesmo teve um... Sim, teve o evento dos caminhos. E acho que assim, quando a gente pensa em... Caminhos da fé. Quando a gente pensa na questão da, do turismo religioso, de uma certa forma, né? De todas as tradições que Campos tem se fortalecido nesse sentido também, não tem como não pensar na festa de Maria como, como por exemplo, a festa da Penha, Tafona, foi tomada como patrimônio imaterial do Estado do Rio de Janeiro. A gente está na hora de começar já a visualizar isso em relação à festa de Maria, né? Porque tem essa representatividade muito grande. As pessoas ficam esperando. E quem não conhece ainda, como é o meu caso, já vi, obviamente, várias reportagens, por estar, né? Nunca fiz, mas já li várias reportagens, já vi, né? Vídeos sobre a festa. Sei que é uma festa muito... que tem essa, vamos dizer assim... A questão litúrgica, a questão muito forte da tradição religiosa, mas também de estar sempre se inovando para criar essa conexão com essa galera nova que está chegando também. Justamente. Então ela tem todo um pensado, como a irmã Luzia colocou, figurino, iluminação, efeitos especiais, né? E o mais importante de tudo que é a integração, né? De todos os alunos participando dessa festa. Então, assim... E, como a gente falou, ela acaba se tornando também uma referência para quem não está mais diretamente lá no Isicensa, com a participação de artistas convidados, e ela gera também essa movimentação da contratação de serviços, que é uma coisa, né, que movimenta também, de uma certa forma, a economia. Então, assim, é uma festa para se pensar para além dos muros do Auxiliadora, né? Por mais que ela aconteça lá, ela é uma festa que já faz parte da tradição de Campos. Um ponto importante que você colocou aí, eu acho assim, nós somos escola, somos educação. Sim. E aí a gente trabalha com a educação, mas também oportuniza o esporte e a arte. É. Porque no momento desse de uma grande festa, a gente dá oportunidade a quem gosta de cantar, a quem gosta de encenar, a quem gosta de dançar. E a gente descobre talentos nesse momento. E às vezes, a gente hoje fala na educação de habilidades, competências, né? Sim, muito, e são, né, nesses eventos artísticos que a irmã Luzia sempre incentivou. Ela é a grande idealizadora disso. E a escola inteira sempre apoiou. É que a gente descobre ali talentos, descobre vocações. Sim, e eu acho isso muito importante. Eles perdem a vergonha de subir no palco, de se apresentar em público, de falar. Tem alunos que são tímidos, mas que chegam ali e tomam uma coragem de enfrentar o público. Então, isso também é muito importante. Sim. Então, é uma festa que tem várias coisas, né, que são agregadas ali. Até nesse momento, há uma preparação para a vida. Educação socioemocional, porque para entrar ali, entrar na hora certa, fazer as coisas certas. Ontem, no ensaio geral, eu falava, não está bom, vamos conversar. Vocês querem fazer mais ou menos ou muito bem? Queremos fazer muito bem, então vamos repetir. Agora, e agora, que nota vocês merecem? 100%, 90%, amanhã vai ser 100%. Claro. E eles vibram, não é? Sim, não, eles têm que extrair o máximo dessa criançada, e tem muito potencial. Se bem que hoje, vou dizer hoje, mas agora com essa coisa da internet, dos aplicativos aí,
né, de redes sociais, essa coisa de inibição, como é que fala? Timidez, tá bem, bem escasso, né? Que bom, né? Que sim, as crianças não, estão. Pior que não, porque tem muita gente que consegue lidar ainda, muito tipo... bem. Com o virtual, ali tem um ótimo desempenho na frente da câmera do celular. Ah, também tem isso, ela é, também celular, tem isso. Mas quando ela vai se socializar, ela não consegue, ela não tem essa interação. E algumas pessoas, é engraçado, porque vai falar um exemplo, assim, já tivemos um exemplo simples, né? De gente que, vou falar do Big Brother, gente que era digital influencer, que tinha um trabalho muito expressivo, muito assim. E quando foi pro Big Brother, que é cara a cara ali, que não, tem que interagir e tal, a pessoa não tinha um desempenho tão quanto Não teve desenvolvimento. Não teve. É um então, crescimento assim, muito grande em responsabilidade, em compromisso. Há muitas cenas variadas. Como é que eu vou entrar? 200 pessoas, cada um tem sua hora. Então, eles têm que ter um compromisso de presença nos estágios e presença nos ensaios e presença no dia. E nós percebemos isso. É até 10 da noite ontem ensaiando. Gente, criança que chegou 7 da manhã, mas lógico que foi em casa, e voltou ainda para ensaiar. É o ficou ali esperando, né? Esperando as primeiras cenas, segunda cena, terceira cena. E o trabalho em equipe, né? E eles aprendem a trabalhar em equipe também, né? Que é muito importante. Responsabilidade. Nós temos o autista no palco. Ah, que legal. Né? Eu acho importante a gente falar isso também, porque a gente inclui, a gente tem o cuidado de incluir. Ele demonstrou que ele quer participar, que ele está ali, então vamos colocá-lo naquilo que ele pode fazer, a forma como ele pode fazer. Sim, sim. Então, assim, todos têm a oportunidade de participar. Irmã Luzia, esse ano, escolheu pouquíssimos personagens. Esse ano a gente teve uma procura muito grande dos alunos. Eu quero participar, eu quero estar, eu vou... Então, isso é muito bom também, né? A gente sentir essa... Então, eu recebi crianças de sexto ano que daqui a 4-5 anos estarão lá em cima fazendo muito bem. Porque alunos eles quiseram... Alunos que entraram esse ano, né, irmã? Tem alunos que entraram esse ano na escola. Ah, eu já foram... ouvi falar e quero participar. Como é que faz para participar? Como faz? Oferece? É, procura, né? É. Como disse aquele tal de... Aquele menino, cabeludinho, barbudinho, tal de Jesus. Quem procura, acha. Bata e, né, a porta o se abrirá. Jesus já é tradicional, não é? O Pedro Ferreira. Pedro Fagundes. Pedro Carneiro. Carneiro. Pedro Carneiro. E outras convidadas também especiais. Já são atores na cidade. Uns 5 convidados. Bom, acho que ficou fechado, pelo menos a sensação de ter conseguido falar um pouco mais sobre a festa, que é amanhã, não sexta-feira longe, é amanhã já. E para participar, a pessoa falou sobre convite, para retirar pode o convite. Pode pegar na portaria da escola os então, convites. Se eu não tiver retirado o convite na portaria da escola, hoje ou amanhã durante o dia, eu não consigo acessar a festa? Não, é com convite. Tem que ter o convite. Mas o convite eu posso, então, aqui sair agora da rádio e passar lá e pegar. Não, eu ouvi a rádio, ouvi no Face. Ela falou até mesmo o contato que a pessoa tiver com o pai de um aluno, de alguém, de um professor, alguma coisa, pode, né, pode também solicitar. Ser através do meu contato, eu tenho uns professores que eu conheço lá, tá, Juliana. Tem um contato lá. Ah, o Carlos Alexandre. A gente conhece tantos outros bons professores que estão sempre aqui conosco. E aí a gente pode virar um pouco a chave, Rodrigo? Só me permitam um minutinho e meio de intervalo para a gente falar então sobre os 100 anos. Se há toda uma preparação, né, para a grande festa de Maria, como vai ser amanhã, imagina para os 100 anos. Aliás, há 100 anos, há 99 anos preparando essa festa, né, irmã? Nós falamos, vai ser... tem falado que essa festa é o pré-anúncio. Não é o prêmio, da festa de Maria dos 100 anos. Então a gente excelente. Se esmerou nessa festa e ótimo. Todo mundo está esperando os 100 anos. Ah, não tenha dúvida. E vamos falar sobre os 100 anos. Daqui a pouco, no próximo bloco, então, a gente volta a seguir, conversando com a irmã Luzia Alves de Carvalho, diretora acadêmica do CENSA, e com a Juliana Falcão, que é coordenadora do curso de pedagogia e também na assessoria aqui da irmã Luzia. Voltamos em instantes, são 8 horas e 33 minutos em Campos, no oferecimento de Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e vacina Plínio Bacelar. Se não faltar energia, né?
porque os sinais vêm. 8h33. Guia de desconto. Plano de assistência.